ali no mármore. Hello people of Brazil, I am Fabio from Champion the World channel on YouTube. Hi guys! And Denise and Clayton meet now Musk Zayed on Abu Dhabi. Fuck nice place. And we show you a little of the country around. So nice. Salve, salve, pessoal do canal Pulei no Mundo, agora falando um pouco em português. Eu e meus amigos aqui de Minas Gerais, do Rio de Janeiro, de São Paulo. Não, Minas Gerais não. Dubai. Dubai, é. Isso é lá. É, só mistake. A little mistake. Eu não sei nem como explicar a sensação de estar aqui, gente. É surreal, o lugar é lindo. Legal, Cleitão. Fala aí. O que você tá achando, velho, de estar aí na Arábia, conhecendo a cultura, conhecendo a galera? Porra, aqui é sensacional, mas, putz, demais. Você imaginou que você ia sair do Brasil e começar o ano no lugar desse? Nunca, começar o ano. Surreal. O ano em Abu Dhabi, em Dubai, nunca, jamais eu pensei que eu ia pra começar o ano em 2017 na Arábia. E aí, mineirinha, o que você tá achando aí das Arábias? Eu tô sensacional. Essa mineirinha das Arábias. Eu quero morar aqui, eu vou morar. I'm from Dubai, nice to meet you. Vai tirar uma foto aqui, vai ficar muito boa. Vai ficar, vamos tirar agora. Pô, cheguei, família. Surreal ser brasileiro nesse lugar. Abu Dhabi, surreal. Lugar lindo, maravilhoso. Gente, que lugar é esse? Vou mostrar um pouquinho pra vocês. Onde eu vou? Todos os detalhes aqui são feitos em ouro, as pessoas são muito interessantes, o país é muito diferente. E eu vou mostrar agora para vocês um pouco como que é lá dentro. Big Bucks. Os detalhes Big em Bucks. Ouro, o comportamento das pessoas, o que pode e o que não pode fazer. Ai, meu Deus. Aqui embaixo no vídeo, vocês estão vendo algumas das informações de como se comportar, de como agir dentro da mesquita. E é isso aí, tá bom? Vamos ver como que é lá dentro? Continuar. Falou! Denise? Arabic, Arabic girl. How are you feeling? How are you feeling? I'm feeling good. You like? Amazing. Do you like this? I really like it. Your new religion? Yeah, my new religion, my new customer, my new life. quase noite aqui agora. A gente vai entrar, tá no momento da oração. Vamos ver um pouco lá dentro? Vem comigo. A mesquita Sheikh Zayed, ela é feita em mármore, ouro. Nossa, que bonito. E esses detalhes que eu vou mostrar agora para vocês são todos desenhados em ouro. E as abóbadas, as pontas das abóbadas também são feitas em ouro. É tudo muito diferente, tudo muito legal, muito rico nesse lugar. Você se sente em paz, realmente. Todos descalços. Sabe por quê? Esse é o maior tapete feito à mão do mundo. Pessoal, isso aqui são os horários para oração. São 5 horários diferentes. Vamos ver mais um pouquinho. Galera, é surreal. Aqui, ó. Não sei se vocês estão vendo, eu vou mostrar para vocês. Isso são todos os nomes de Alá. E tem um em branco lá em cima. Que é pra gente lembrar que sempre vai faltar um nome. O lugar é surreal, esse lustre é feito
com não sei quantos milhões de diamantes e ouro. Algo muito diferente, muito interessante. Eu tô caminhando agora, descalço, assim como todos os outros, porque a gente precisa respeitar esse tapete que a gente está caminhando, ó, se vocês verem bem, tudo isso é um tapete. Esse é o maior tapete persa que existe no mundo inteiro. E a gente está besta nesse lugar. É muito legal tá curtindo outra cultura, tá conhecendo outros povos. A gente tá meio impressionado. Eu tô acreditando. Eu tô chorando. A gente vai procurar agora o lugar onde se faz a reza. E a gente, por ser de outro país, não pode fazer a oração junto com eles. Mas a gente pode ver e eu posso mostrar um pouco pra vocês. Beleza? Tchau.